Novarete, pousado com segurança aqui no campo de futebol do Porto da Roça Futebol Clube. Show, valeu galera! Valeu. É galera, vida de parceiro é assim. Estamos aqui, Sandro Lousada, Thiago Novarete na roubadinha. Roubada não, né? Estamos aqui aguardando o resgatinho. Shopping Saquarema, Saquarema Shopping para quem desejar. Pousamos aqui, decoramos de Papucaia, pousamos aqui atrás. Próxima praia, nada nos aborrece. Vambora! Come on.